Thank you.
apresentando para vocês hoje o Rock in Concert. E, antes que eu me esqueça, gostaria de agradecer alguns patrocinadores que garantiram alguns ingressos para a gente. A Exal Indústria e Comércio, CAS Equipamentos Limitada, Clínica Focus e Agência de Viagens foi o For You Tour. Essa primeira música que a gente tocou é o Medley do Elvis Presley. É muito importante a gente falar do Elvis, porque foi considerado o rei do rock e não foi ele que inventou esse conceito do rock, ele vem muito antes, com as influências do blues e do jazz, até a gente chegar no rock and roll, como ele foi evoluindo aos poucos, né? E a gente não tem cantor aqui hoje e não tem como não falar do Elvis por conta dessas músicas que ele sempre trabalhava com metais, tinha orquestração, tinha violinos, ele sempre levava orquestra e às vezes até corais por palco. Então o Elvis ele faz um paralelo muito importante para a gente dentro da música que a gente está fazendo aqui hoje. A próxima música que a gente vai tocar é um pouquinho depois e a gente vai falar de Beatles. Na época do Elvis começou a aparecer assim uma certa rebeldia, aquela música nova, então tinha mais uma luta para falar alguma coisa do que a busca da arte em si. Com os Beatles, quando eles chegaram, eles queriam fazer música. Então a música ela passou a ser olhada como arte. Bom, vamos tocar um pouquinho, depois eu continuo falando para vocês sobre os Beatles. Thank you.
Então, a gente está falando de Beatles. Como eu estava falando, os Beatles foram a primeira banda a trazer esse conceito de música-arte. Até então, música era só música, mercado. E aí, começou a ter as grandes multidões atrás de shows e discos. Isso virou um comércio incrível, incrível mesmo. E aí, a gente tem um festival de Woodstock, mais ou menos em 1969. O Festival de Woodstock ficou muito conhecido por aquele ideal hippie, né? Todo mundo via nos filmes, teve um filme do Woodstock, documentários, aquela galera toda, paz e amor e tudo mais, aquela multidão gigantesca. Tem gente que diz que no Festival de Woodstock circulou cerca de 500 mil pessoas, mas foi comprovado mesmo mais ou menos 300 mil pessoas. Curiosamente, Woodstock é uma cidade dos Estados Unidos e o festival não aconteceu lá. O festival ele aconteceu na cidade de Bethel, que é um pouco distante de Woodstock, porque Woodstock não comportava aquela multidão, porque inicialmente ia ser em Woodstock. Só que eles pretendiam atingir um número de pessoas e isso foi muito maior. E eu não sei a quantidade exata de ingressos que foi vendido, mas tinha uma multidão que queria assistir os shows, porque tinha artistas no mundo inteiro. E, no fim, eles tiveram que liberar o acesso. Todo mundo assistiu o show de graça, a multidão que estava indo lá. Então, assim, muita gente foi em direção a Bethel para o festival de Woodstock. E isso foi, assim, um caos praticamente de trânsito. Porque, inclusive, artistas não chegaram para se apresentar por conta dessa dificuldade, dessa multidão. Né? Então, a gente vai tocar algumas músicas de alguns artistas que se apresentaram lá. Vai tocar músicas do Creedence, The Who e Jimi Hendrix. We'll be right back.
quando a gente fala de rock and roll, a gente já imagina Estados Unidos, né? Pelo menos a primeira imagem que vem na cabeça, assim, é o rock americano. Mas, assim, não foi bem por aí, né? A gente tem muitas bandas inglesas muito importantes e há quem diga que o rock bom tá lá, né? Lá na Inglaterra. Mas, assim, mais ou menos na década de 40, 50, os ingleses, eles tinham muita influência do jazz americano, do blues, até dos cantores de blues americanos. Então, eles tinham um tipo de música lá que era o skiffle, que era basicamente o que influenciou os Beatles. Era geralmente um grupo de meninos, às vezes até adolescentes, que tocavam e cantavam. Então, cada um tinha seu violãozinho, às vezes uma banda chegava a ter quatro meninos tocando violão, uma bateria, um baixo e todo mundo cantando junto. Basicamente o que eram os Beatles no começo, né? A gente via lá aqueles vídeos deles na TV, os cinco, dois violões, um baixo e a bateria, todo mundo cantando. Então, depois isso evoluiu, claro, né? Mas a gente tem algumas bandas muito importantes, inglesas, como Led Zeppelin, os Rolling Stones, The Who, Deep Purple, Dire Straits, Pink Floyd, enfim, tem muitas outras, né? Mas não dá pra gente falar de tudo ao mesmo tempo. Não dá nem pra falar de tudo de uma banda só. A gente vai tentar falar um pouquinho de tudo. Uma figura muito importante do rock britânico é o Jimmy Page. O Jimmy Page é o guitarrista do Led Zeppelin. Ele foi guitarrista do The Yardbirds antes. E uma curiosidade sobre o Jimmy Page é que ele foi um guitarrista de estúdio muito importante lá na Inglaterra, de 64 a 66. Quase tudo que tinha de música comercial foi ele que gravou. Então, o 007 Goldfinger foi ele que gravou a trilha, ele que gravou o tema principal. E ele enjoou de tocar em estúdio e era um ótimo músico, fazia arranjos, lia partitura, fazia arranjos para orquestras às vezes. E aí ele montou o Led Zeppelin depois de um tempo. E aí a gente tem várias outras bandas. Disso mais ou menos de 68 até 90. A gente vai falar não de um período, mas sim das bandas britânicas. A gente vai juntar um pouco das músicas para apresentar esse universo do rock britânico para vocês. Thank you.
Vocês viram que a gente pode falar de vários estilos, né? A gente tocou desde músicas mais calmas até as mais um pouquinho pesadas, fizemos um pouco de tudo. Quando a gente fala de rock, tem mais de 100 variações de estilos e muitas divisões, assim. Então, a gente vai falar um pouquinho agora desse lado mais pop, porque tem também o heavy metal e tudo mais. Tem o hard rock e N outros estilos. A gente vai falar agora do lado um pouco mais bonito, assim, digamos assim, não tão pesado do rock, e a gente vai falar de músicas que tocaram muito, né? Músicas que fizeram muito sucesso. A gente vai falar um pouco de The Police, U2 e Toto. Uma coisa curiosa, assim, sobre o U2. Tinha uma banda irlandesa e eles vinham numa época de banda de escola, assim. O Bono Vox colocou um anúncio no quadro na escola procurando músicos, membros para tocar numa banda. E até que eles se encontraram e começaram a tocar. E naquela época eles tinham mais ou menos o começo do punk, né? Que era um movimento assim, um pouco de revolta, um pouquinho de protesto em relação à condição econômica do mundo, em relação aos massacres. Então o U2 sempre teve esse viés assim, um pouco mais político, né? E o U2 principalmente, as outras bandas que a gente vai tocar também, mas o U2 influenciou muito as gerações de bandas que vieram depois, inclusive até bandas que não tem nada a ver com o tema político, mas falando da influência musical mesmo. O guitarrista do U2, o The Edge, ele sempre foi um cara que pesquisou bastante os timbres, os sons da guitarra, né? E em um certo ensaio deles lá, ele levou um pedal de delay. O pedal de delay é basicamente um pedal que ele vai repetir o som com um tempo de atraso, e você pode regular esse tempo de atraso com um botão. Então, se você quer mais rápido, você diminui. Se você quer que ele demore mais, você aumenta. Então, ele usou isso como parte do arranjo. Então, a gente tem o delay, às vezes, como segundo plano, para dar um somzinho diferente. Mas ele mudou bastante na guitarra com esse efeito. Eu vou até demonstrar para vocês e em seguida a gente já vai tocar. Mas o som desse pedal, que era a repetição, ele é tão importante quanto o som da guitarra, o som puro da guitarra. Então ele passa a fazer parte do arranjo. E aí, o que ele fez?
como a gente está nesse clima de pop rock, rock não tão pesado, rock com outro viés além de só música e tal, a gente vai falar um pouquinho agora das músicas mais lentas dentro do rock. Eu chamei rock ballads, que seriam as baladas do rock, as músicas que ficaram famosas, que foram tema de filme, tocaram muito na rádio. Às vezes até músicas de bandas que faziam rock bem pesado, como Scorpion, Winger e outras, né? Então a gente fez uma seleção de algumas músicas com mais piano, que são mais calmas, e às vezes ficam até mais pesadas também, mas elas têm letras românticas e tudo mais. Thank you.
chegamos à nossa última música do programa de hoje. É bastante música, a gente tentou falar um pouquinho de tudo. Nessa tentativa de falar um pouquinho de tudo, a gente tentou construir uma linha do tempo. Então a gente vai começar antes do Elvis Presley. A primeira música, ela é uma música do Bill Haley e os Cometas, né? E ela é de 1954 e ela foi gravada antes por uma moça. Só que estourou mesmo com o Bill Haley. E aí a gente vem construindo basicamente ano a ano. Claro que não dá para fazer ano a ano, porque não é todo ano que tinha sucessos estrondosos. Mas a gente tentou pegar um pouquinho, trazendo desde 54 até chegar a nossa última música, que é 2013. Então, a gente vai construindo passo a passo, passando um pouco por estilos, passando um pouco por Beatles, passando por Deep Purple, e aí vai. A gente vai chegando, a gente vai situando vocês nessa linha do tempo, passo a passo. Thank you.
Pagode Garcia. Reginaldo Clarivete. A gente vai ter dentro desse programa da Orquestra de Música de Câmara as quatro estações. A gente vai ter projeção aqui. A gente vai tocar as quatro estações de Vivaldi. E se tudo correr bem, é um concerto com música e astrologia. Se o tempo colaborar, a gente vai ter telescópio lá fora para observar as estrelas. Se tiver nublado, a gente não vai ver nada. Então compareçam. Os ingressos, mesma coisa, no mesmo site. Vai estar lá na página da orquestra, para quem precisar. E é isso aí. Obrigado. Mais.